ouvinte na linha, Ronco. Alô? Eu ouço a Band FM o dia todo. Acaba de não ganhar nada. É, mas não... obrigado. Tá atenta, tá atenta. Ai, meu Deus. Tá ligado, fala, tá ligado. Eu ouço a Band FM o dia inteiro. Ô, moça, obrigado pela audiência. Obrigado, inclusive, obrigado, obrigado. Mas a qualquer momento tem mais uma edição aí do Pix. Não é agora. Né? Não é agora. Agora você vai falar com o Ron. Entendi. Na hora do orgasmo, você tá ouvindo a Band? Não, não é nada disso. Ai, meu Deus do céu, que perigo. O que não pode faltar na festinha? Uma música boa, né? Música? Olha. Legal. É legal, legal. E tem uma música preferida pra quando bimba? Uma música de romance, um pagodinho bem de leve. Não, fala uma música. Uma música sua que você gosta de ouvir quando tá nesse momento. Ah, eu gosto de ouvir a música do Rodriguinho. Rodriguinho, né? A gente tá falando dos travessos, né? Olha, Rodriguinho. Veio broxar na hora. põe a música pra ela. Peraí, deixa eu colocar aqui, peraí. Põe aí. É uma música romântica, assim, é legal, hein? Legal. Mas não sei lá, não, abraçando, beijando e ouvindo aqui, ó. Rodriguinho? Tô te filmando. Toda vez que eu vejo você, sinto uma coisa diferente. Dá uma cosquinha, não dá? Toda vez que eu penso em você. Pois não, seu Pedro. Tava bom pra você? A hora do ronco! Já? Não chegou nem no refrão? Que isso? Já quebrou a baqueta? Rapidinho!